Boa noite a todos e todas. Obrigado pelas palavras gentis e também pela apresentação do colega. Junto no Sum, em nome do meu amigo bispo, vai já Clive. Fica bom conhecer. A Clive é biblista, um dos bons. O exemplo comentou academicamente as cartas garantidas de Paulo naquela grande edição crítica aos luteranos, apesar de ser metodista, grande honra. Mas quando Walter Clive fez exegese, e nós fizemos exegese com a Bíblia em grego aberta, lendo três versículos e o homem interpretando, nós nunca passamos com Romanos 5, porque ele começou a sua fala em Romanos 1:1, e aqui há tanta coisa para dizer que nós nunca chegamos no capítulo 14. Mas o Walter Clive tinha essa competência de transformar uma exegese acadêmica para Xoxô numa reflexão pastoral. Eu tenho hoje essa sensação, né? Júlio tem essa capacidade também de traduzir as coisas para que ele chegue na alma. Eu acho isso muito bonito. Para um teólogo acadêmico, não vamos esquecer essa parte também. Um especialista de epistemologias modernas. Então eu agradeço por esta possibilidade. O meu tema é experiência do mundo e a missão no mundo hoje. E depois ainda um apêndice, o legado do credo social. Acho que já ficou muito claro que quando nós falamos da experiência do mundo, acabamos de falar da experiência de Deus neste mundo, ou da experiência da ausência de Deus neste mundo. Acabamos de falar também das nossas experiências, e as nossas experiências certamente são círculos, tanto da experiência do mundo como da experiência de Deus. Nós falamos bastante no nosso programa sobre o que seria uma formação boa para pastores e pastoras, mas também para leigos, pessoas que assumem eventualmente posições numa ONG e que querem fazer esse nosso perfil, tanto na faculdade de teologia como no programa de pós-graduação, e querem fazer a diferença. Eu sempre tenho a impressão, fora da questão do rigor acadêmico, inclusive no nosso programa de pós, o pessoal chega sempre com uma vocação. E às vezes até a gente tem que frear um pouco, dizendo, olha, mas a gente precisa aprender também algumas técnicas para esta vocação na corte. A gente chega com esta convicção, porque a gente está se vendo dentro do mundo de uma forma muito especial. E disso eu quero falar um pouco, como os primeiros metodistas, que estão numa semana wesleyana, se entenderam no mundo, como eles entenderam o mundo e como eles reagiram a este mundo. Só para lembrar, eu acredito que isso uma marca também em nossas instituições. Quando surge a faculdade de teologia, ela é sonhada na era Vargas. 38, né? Nós já estamos na ditadura, na verdade. E ela é concebida em 44, né? 49. Ela é faculdada brasileira. 39. Então é uma época extremamente turbulenta quando esta instituição é criada. Extremamente turbulenta. E quem sonhou esta faculdade? Mulheres e homens. Alguns nomes ficam na nossa memória. Santo Humberto Babila, Guaraci Silveira, Otília Chaves. Nomes que nos conhecemos. E nós sabemos que essas pessoas tinham o sonho de um outro Brasil. E eles entenderam que criar uma faculdade de teologia, unir os esforços, centrar isso num ponto do país, juntar até diversas instituições, isso não era uma questão técnica, mas era uma tentativa de contribuir para a construção de um outro mundo possível aqui. Eu tenho muita clareza hoje que, apesar da grande diferença e diversidade que a Igreja Metodista sempre tinha, às vezes a gente acha que são as nossas
diversidades hoje na década de 90 seria grande novidade. Eu posso provar sem grande problema que nós começamos assim já na década de 90 do século passado, quer dizer, dois séculos passados. Porque a diversidade sempre fez parte da Igreja, provavelmente porque ela valorizou experiências. Ela valorizou experiências tanto que ela valorizou também experiências diferentes. Então, nós sempre tínhamos uma turma antigamente de evangelho social, e nós tínhamos uma turma de avivamento, que eles tinham que se entender. Mas tinha a sabedoria de dizer, essas experiências são válidas, cada uma da sua forma, eles podem contribuir, de vez em quando eles também podem criar confusão, e a gente tem que lidar com isso. Mas a gente se entendeu no mundo, nesta diversidade, como projeto. E este projeto era: este Brasil tem que sair. E os protestantes, e os metodistas com eles, e mais tarde também os católicos, eles não estavam no radar nesta época, eles fazem parte deste projeto. E o nosso programa de pós-graduação também nasce numa época extremamente turbulenta. Estamos no final da ditadura militar, direito já a discussão como nós podemos criar quadros para esta nova sociedade que nós sonhamos. Nós experimentamos mais uma vez um mundo muito violento, turbulento, e alguém disse que nós precisamos reagir, precisamos formar quadros. Precisamos tentar entender quem nós somos, qual é a nossa vocação, o que nós fazemos. Vamos fazer. E esta vez não era só a Igreja Metodista, não. Esta vez eram diversas igrejas. Então, o programa da pós, a gente chama Ecumênico, porque tem diversas igrejas, até hoje, existem diversas igrejas que pagam a conta. Alguns dos estudantes na pós têm, às vezes, uma bolsa do IPG, que paga a conta. Pessoas de outros países e outras igrejas, porque eles acreditam que é interessante investir na formação aqui, também através deste programa. E acredito, agora vamos para o metodismo mesmo, mas histórico, tanto a Faculdade de Teologia como o nosso programa, nós estamos numa tradição de intuir alguns aspectos desta herança metodista que são talvez essenciais neste início e são momentos que requerem ser lembrados sempre. Os primeiros metodistas, eles tinham um aspecto muito dinamizante, esperançoso, nem um pouco medroso ou temoso em relação aos acontecimentos do mundo e ao futuro desse mundo. Não, os metodistas não eram muito idealistas, mas eles eram esperançosos. Eles não eram otimistas, mas eles experimentaram o mundo como palco da graça de Deus. Os metodistas experimentaram o mundo como o palco da graça de Deus. E se sabiam convidados e convidadas a fazerem parte dessa peça, que tinha um nome: Outro Mundo é Possível. Nós podemos mudar, o nosso mundo pode mudar. E uma vez você vai perguntar: por que Deus levantou os metodistas? Na verdade, os pregadores metodistas. Para quê? E ele vai dizer: bom, me parece a única resposta razoável, é, e o Deus é realmente razoável, para a reforma da nação, em particular a Igreja, espalhar a santidade sobre a terra. Isso se chama vocação, que vai muito além de seu próprio umbigo, do seu próprio desejo. E para estes projetos, para este projeto que o pessoal sofreu, deu a sua alma, deu a sua vida, qualquer acreditava que era a sua vocação. Então, o nosso tema é a questão da experiência do mundo de todos. Os metodistas usaram para isso novamente uma linguagem religiosa, isso é uma linguagem poética. Então, eu vou dar alguns exemplos desta linguagem quando eles falam de si no mundo e como eles estão vendo o mundo. Quando eles disseram que eles nem necessitam outro céu, de novo vou trazer esta citação para vocês. Eles querem dizer, eles querem nada mais celestial do que pessoas que podem ser íntegras, respeitosas e transparentes. E a gente chama isso homem.
isso foi o grande igual desse movimento. Então eu vou trazer um texto de 1740, que é de uma canção que os metodistas cantaram, que se chama Festa do Amor. Então, por acaso tem esse título. E aqui tem algumas citações que nos colocam ao lado deles no mundo. Eu vou ler em inglês, para ter primeiro o constrangimento, depois eu vou traduzir. Porque às vezes é bom se lembrar que eles eram ingleses, não alemães e também não brasileiros. Às vezes é bom. We for Christ our Master stand, lights in a benignant light. We our dying Lord confess, we are Jesus' witnesses. God his blessing shall dispense, God shall crown his ordinance, meet in his appointed place, nourish us with social grace. Love thy image, love impart, stamp it on our face and heart, only love to us be given. Lord, we ask no other heaven. É fantástico em inglês. Sorry, alemão nem a metade. Mas eu vou agora traduzir. Então, como o mundo é descrito nestas estrofes? Aliás, esta canção tem quatro partes com quatro estrofes, ou seja, desses seis. Né? Se você faz um logozão com uma canção de Charles Wesley, já acabou o tempo. Nós cortamos quase tudo para cinco, quatro estrofes, inclusive nossas tradições, mas as canções de Charles Wesley são longas, porque eles contam histórias. Não são conceituais. Eles contam a história da salvação. Sempre e sempre. Isso é um caminho que tem altos e baixos, e ele faz essas curvas ao longo das canções, por causa eles precisam desses seis. As coisas não são assim. As coisas são uma caminhada. Aí se caminha por esses seis estrofes. Então, o que fala esta canção? Eu só trouxe três aqui do mundo. Primeiro, o mundo é considerado benignos. Nós representamos Cristo, nosso Mestre, luzes num país tomado pela escuridão. Isso é benignos. Night. United, tomado pela escuridão, literalmente tomado pela noite, né? United. United escreve no inglês em geral um estado de falta de conhecimento, a gente às vezes até poderia dizer de ignorância intelectual, ou um estado de moral deplorável, em geral devido à falta de oportunidade. Ou seja, quantos metodistas cantaram o mundo é tomado pela noite, eles não fizeram um julgamento moral. Mas eles disseram, com esta metáfora, que precisa aqui um projeto educativo para mudar este mundo. E a este night vai embora quando nós trazemos a luz de Cristo através da educação. A luz de Cristo traz algo que acende em meio do mundo uma luz. Uma nova forma de enxergar o mundo, de se sentir no mundo, de experimentar o mundo. Esse Junco falou da questão do medo, que acho que encaixa muito bem na biografia de John Wesley, né? Que na primeira parte do seu ministério ainda fala, muitas vezes, acho que eram 150 vezes contagem eletrônica, né? Na edição eletrônica, da ira de Deus. E nos últimos 60 anos falar ainda 5 vezes da ira de Deus e só do amor de Deus. Vocês podem ver como um tema desaparece e outro tema assume o lugar. Então, muito interessante ver essas dinâmicas nos próprios textos, bem para esse conjunto. A luz de Cristo traz algo que acenda uma coisa. Uma luz e de repente a gente enxerga Deus em si mesmo. O mundo. Isso é uma experiência que transforma. A próxima observação se refere a um detalhe dessa luz trazida a este mundo. Repare-se a última frase desta estrofa, agora já em português. Deus deve dispensar a bênção, Deus coroará as suas ordenanças, encontra-nos nos caminhos por ele apontados, nutre-nos como graça social. Não é errado, ela fala realmente de social grace. São estas falas que nós não conhecemos, e Wesley quer apontar uma coisa diferente aqui.
Este encontro de Deus conosco, esta experiência Emmanuel, ocorre nos caminhos apontados por Ele. No sentido mais restrito, podemos pensar aqui nos meios da graça, os clássicos, batismo, santa ceia, cultos, jejum, comunhão cristã. Porém, Meet in His Appointed Ways refere-se certamente também a um segundo tipo de meios de graça, aqueles que nós já citamos e que Wesley chama as obras da piedade, e aqueles meios que se usam para se aproximar, são aqueles meios de graça que se usam para se aproximar de Deus, e os outros, que nós chamamos na teologia wesleyana as obras de misericórdia, que são aquelas iniciativas por meio das quais a Igreja ou o indivíduo se relaciona com o mundo. Isso é uma coisa importante, por favor, ninguém faça isso mais errado. A gente escuta permanentemente que os meios, as obras da misericórdia é ação social e as obras de piedade é evangelização. Isso está errado. No mínimo no significado original de Wesley. Para Wesley, qualquer movimento para se aproximar a Deus é a expressão da sua piedade. Ele chama isso obra de works of mercy, de aparente. Mas quando você se aproxima a uma pessoa fora da igreja, ou você quer ajudar na educação, ou você faz ação social, ou você traz o evangelho, isso é obra de misericórdia. Falar de Cristo é gentileza, misericórdia para com o outro. Ação social é a mesma coisa. Educação traz a mesma ideia. Então, evangelização, educação e ação social estão juntos naquelas obras da misericórdia. Porém, nós temos aqui uma pessoa formada na teologia tomista. Entendo eu, né? Correto? Você não é mais tomista na relação aqui? Não, isso é exagerado. Mas você tem uma boa base nessa área. Então, a teologia medieval trabalha um pouco diferente a ideia das obras de misericórdia e das obras de piedade. A novidade em Wesley é que é um meio da graça. Como encontrar Deus por meio dessas obras que nos conectam com o mundo? Isso somente faz sentido quando a forma de experimentar o mundo, a forma de experimentar os habitantes deste mundo, seja uma forma de experimentar Deus. E nós temos um exemplo muito claro, Mateus 25. Mateus 25, nós temos o paradigma para isso. Quando te servimos? Quando vocês serviram os pequeninos? Vestindo, alimentando, visitando, nós encontramos não só o outro, mas nós encontramos Cristo. E neste encontro com Deus, Cristo aparece. Então eu não faço trabalho social porque eu quero trazer uma coisa para o outro, e pode ser até uma boa razão. Eu faço trabalho social porque eu acredito que no outro Cristo vai se apresentar para mim. E cada um de nós que já fez visitas no hospital sabe que nós às vezes saímos dos leitos de uma forma mais enriquecido do que nós chegamos. Porque de repente o outro, o doente que nós queríamos visitar, se torna um meio de graça de Deus para nós. Isso falava a Wesley. A nossa forma de se nós relacionarmos com o mundo, com o outro, através dessas diversas ações, evangelismo, educação e ação social, classicamente no movimento metodista, são meios de graça. E nós encontramos nessas ações o Deus da graça junto ao outro com quem nós vamos nos encontrar. Evangelizar, educar, os atos de solidariedade ou de reformar o mundo são formas de encontrar Deus, de experimentar Deus. Agora já estão pescando no aquário do jogo. Parece-me que isso é o significado mais profundo da descrição da graça como social grace. Este texto. O que ele vai dizer? Encontrar Deus
nos caminhos apontados por Ele, recebendo a graça social. Me parece que Ele está exatamente falando com esta dinâmica. Meu amigo lembrou que o metodismo primitivo não somente se destacou por ter aceitado a superação das contradições do espaço público como tarefa, mas pela sua reinterpretação deste movimento em si. Eu cito Liga, Wesley incluiu o que ele chamava de obras de misericórdia, tradicionalmente entendido como boas obras, para o benefício do próximo, na lista dos meios da graça. Obras de misericórdia são mais do que ações corretas ou ortopraxias. Como verdadeiros meios da graça, eles precisam ser entendidos como canais da graça de Deus. Uma obra de misericórdia não pode ser mais considerada como uma via de mão única. Caminhando da pessoa cristã bem intencionada ao outro sob pressão e marginalização. Algo acontece em retorno, algo que também transforma o praticante da misericórdia. Nas obras da misericórdia, um encontro real com Deus ganha forma, algo que está intimamente ligado ao encontro, ao outro. Acho que aqui tem alguma coisa especial neste movimento que nós poderíamos enriquecer em outro. Liga alega que a nova compreensão das obras de misericórdia como meios da graça se desdobrou na promoção de relacionamentos de solidariedade e viu nisso nada menos do que a superação das limitações tanto do cristianismo liberal como conservador. As vias únicas do liberalismo, o ativismo social, se abrem para vias de dois sentidos. Ação social não tem relação com aquilo que os reformadores chamaram de justiça das obras, a justificação pelas obras, o esforço de ganhar a graça de Deus através das boas obras. Ação social significa de ser transformado nos encontros com outras pessoas. O foco exclusivo em obras de piedade como meio de graça também conduz a um esquecimento das pessoas em necessidade, uma preocupação de grande significado para o cristianismo, já esta é uma preocupação do próprio Deus, assim digo. A forma como Liga discuta e critica os modelos clássicos, tanto progressistas como conservadores, representa uma contribuição inovadora. De fato, retoma-se aqui justamente o espanto causado por Mateus 25, texto do qual batia inicialmente toda a reflexão a respeito das obras da misericórdia. Onde são os primeiros obras da misericórdia? É o conceito que, na verdade, parte de Mateus 25. A afirmação do encontro com Jesus através do encontro com o outro marginalizado e gravado da sua vida plena e o imaginário fundante da transformação de pessoas e relacionamentos. Eu vou pular um pouquinho. Eu gostaria já de entrar um terceiro ponto. Então, fiz dois pontos. Então, primeiro, a afirmação que o mundo é binário. Nós precisamos depois esclarecer de que tipo de mundo se trata. Mas eu vou ainda trazer um outro conceito aqui. Eu vou trazer mais uma citação desta canção. A terceira frase explicita um pouco mais essa luz que Cristo, o Mestre, compartilha com seus seguidores e suas seguidoras. Aqui vem: o amor, a tua imagem concebida, carimbe-a em nossa face e coração. Só dado a nosso amor, Senhor, não pedimos outro século. Isso é forte. Tendo este amor estampado em nosso coração e mente, nós não temos nenhum pedido mais extracelestial. Nós entendemos que isso é o céu, terra. Aliás, de vez em quando o Wesley está dizendo isso. Quem é o céu? Amor. Aqui a experiência do mundo é altamente dominada por uma experiência do céu.
A partir dessa canção, podemos então isolar aspectos distintos da experiência do mundo na perspectiva mestial. Primeiro, o presidente responde, está me dizendo que vai dormir. O mundo como espaço em construção e como construção humana. Essa é a primeira coisa. O mundo como espaço em construção e como construção humana. Ela carrega as marcas das ambiguidades humanas, ela é benighted, sem luz, mas ela é considerada como reformar. Reformar a nação é possível. Nós podemos chamar esse mundo sociedade, civilização, cultura, o mundo do trabalho, dos artefatos, da técnica ou da burocracia, aquilo que nós fizemos, o mundo que nós construímos. Ela pode ser reconstruída. Segundo aspecto, o mundo é visto como o palco da graça de Deus, que estende como graça social à comunidade e que envolve na sua iluminação. O mundo não está sozinho. Jung apontou muito, nós não estamos sozinhos. Mas o mundo não está sozinho. A criação não está sozinha na perspectiva lestiana. E onde Deus, com sua graça, está percebido, é percebido, isso causa um efeito de iluminação. Onde isso ocorre, aproximam-se céu e terra. Percebe-se a proximidade ou a aproximação do reino de Deus, que requer da parte do ser humano uma metanoia, uma renovação de pensar e experimentar o mundo Deus de si mesmo. Essas duas formas juntas de entender e experimentar o mundo explicam uma frase famosa de John Wesley. O que podemos razoavelmente acreditar ser o plano de Deus em levantar os pregadores chamados metodistas? Deus os levantou para reformar a nação, particularmente a igreja, e para espalhar a santidade bíblica sobre a terra. O mundo aqui é um espaço reformado através da graça de Deus. Além disso, é importante identificar mais um terceiro aspecto da experiência do mundo. Aquele aspecto que nós descrevemos como natureza, ou teologicamente como criação. John Wesley gastou uma energia imensa e significativa para entender os mistérios deste mundo natural. Muitas pessoas não sabem disso, mas John Wesley, de fato, juntou conhecimento sobre o mundo natural da época do século XVIII em publicações para compartilhar isso com seus pregadores também. Este tratado se chama, na verdade, são livros grossos, um compêndio da filosofia natural ou uma visão panorâmica sobre a sabedoria de Deus na criação. Primeira vez sai um volume, 1661. 1663, são três volumes. 63 são dois volumes e 73 são cinco. Para um homem que supostamente só cuidava das almas, é muito esforço. Por que fazer tudo isso? Porque ele entendeu que é importante conhecer o seu mundo, entender o seu mundo e entender o mundo não só na perspectiva racionalista, mas como expressão da sabedoria de Deus. Aí nós temos antigas tradições que nós entendemos que a criação é o segundo livro, né? Nós temos isso nas tradições, inclusive antes do protestantismo muito forte, mas que dá continuidade a isso. A pergunta que nos interessa aqui é por que João Wesley se faz tanto trabalho e unir conhecimento desse tipo em dois, finalmente em cinco volumes. E a nossa resposta é porque Mr. Wesley queria que a experiência do mundo científica e a experiência do mundo religioso não fossem discutidas de forma plenamente distintas, no sentido de duas formas de experimentar o mundo totalmente opostas, o que ocorreu especialmente no século XIX. Pelo contrário, da perspectiva da teologia da graça, a dinâmica da criação se torna exemplo da recriação e da nova criação. Ainda mais, a própria criação e sacramento, o meio da graça, finalmente, sendo a criação boa e bela, ela é capaz de curar doenças.
Esta perspectiva fica evidente numa outra publicação do John Wesley, que era um guia medicinal. Este guia medicinal tinha três, vamos dizer, sessões. A primeira sessão era que tipo de erva e que tipo de alimento te ajuda em que tipo de doença. Por que ele pensou assim? Porque, na verdade, nós temos aqui uma antiga ideia do mundo. O mundo é bom, boa criação. E aquilo que vem da boa criação, a erva, ela faz bem. Então, o conhecimento disso vai fazer bem. E, na verdade, nós temos aqui uma longa tradição de herbalistas, que é uma tradição que na Europa Central entra mais em crise por essa discussão das bruxas, né, conhecimento de ervas, etc, etc. É um fenômeno que na Inglaterra, de fato, não é totalmente ausente, isso seria o nome correto, mas claramente menos importante, certamente não promovido por John Wesley, porque a criação ela é boa e o mundo natureza ela pode ser danificada pela, e deformada e explorada pelo ser humano, isso é dito muito claramente, mas ela de fato é ainda a representação deste maravilhoso Deus Criador. Então, para resumir esta parte, são três aspectos da experiência do mundo que merecem ser distinguidos. O mundo como produto da ação humana, essa ação resulta em artefatos, sociedade, cultura, civilização, tecnologia, sistemas políticos, econômicos. E aí, às vezes, dá para estragar ou dá para melhorar. E a tarefa da igreja é, do povo metodista, da humanidade é melhorar. Com esse mundo e suas realidades, o ser humano não se relaciona com uma atitude fatalista, esperando que o destino segue, o ignore. Esse mundo é facto, não fato. É feito pelo ser humano e pode ser desfeito e refeito. Por causa disso, ele vai dizer, reformar a nação. Que projeto do século XVIII. E o mundo também, em parte da graça de Deus, justamente esse mundo confuso e complexo e violento que ele entendeu como o mundo do ser humano, tem uma grande chance. Se o ser humano não dá conta, a graça de Deus dá conta. Neste sentido, os metodistas eram muito esperançosos e aprenderam com Mr. Wesley. Mr. Wesley é um dos poucos grandes líderes que não fica depressivo no final da sua vida. Existem muitas lideranças fortes que criaram movimentos que no final da sua vida ficam resignados. Né? A gente caiu no real no final. Né? Wesley também era bastante crítico a alguns aspectos do movimento metodista, mas ele sempre pensava de forma esperançosa, porque para ele a graça de Deus é o ponto final das ações de Deus no mundo. Então, o mundo como palco da graça de Deus, e nós somos convidados a fazer parte desta peça e representar e celebrar o novo mundo possível. E, finalmente, o mundo como produto da ação de Deus. Este mundo como criação, em parte como natureza, ela se torna até sacramento, por exemplo, pelas boas coisas que ela produz e que mantém a nossa vida. Acho que esses três elementos são bem claros e não sei como também o tempo já matei, então está em hora, se ia parar, aí tem ainda tempo, ótimo. Então, eu vou falar um pouquinho agora do aspecto da construção. Então, eu não vou mais discutir a questão do mundo como criação, mas eu vou trabalhar o mundo como produto da ação. Hoje, parece dificilmente imaginável como a pobreza foi vista no século XVIII. Nós temos uma mudança da percepção da pobreza da mentalidade medieval para a mentalidade moderna. E acho que a gente muitas vezes não se dá conta disso. Antes da época moderna, a pobreza é considerado algo
um estado que a gente se encontra, se não faz parte da vontade de Deus, faz parte do mundo de Deus. Então você é pobre, então você é pobre, você é rico, você é rico, Deus fez assim. Agora isso cria relações interessantes, porque isso significa, se a minha pobreza tem uma coisa a ver com o mundo de Deus, os outros têm que cuidar de mim. E de fato aí vem por esta ideia da caridade, e foi uma pessoa de costa, era muito mal vista, caso que era mal compartilharia da sua riqueza com o povo. Né? Esta ideia de um mundo fixado, porém com certos laços e instrumentos de solidariedade, este mundo cai em pedaços na modernidade. Na modernidade você é pobre porque você é preguiçoso. O que você poderia, então, se você não consegue sair dessa situação, você é culpado. Mudou uma mentalidade. E gostaria de falar um pouco como Wesley se articula diante desta afirmação. E como isso se reflete nos seus textos. Uma primeira luz nos dá a legislação inglesa, especialmente as chamadas leis para os pobres, instituídas no início do século XVII, geralmente relacionadas com o governo da Rainha Elizabeth. Aqui tinha um problema, os ingleses fazem uma reforma, e reforma significa nós vamos fechar os monastérios, mas os monastérios, especialmente os femininos, fizeram o quê? Eles cuidaram dos pobres e eles cuidaram, normalmente, também dos velhos. Então, o país que fecha os monastérios, porque mudou a religiosidade, tem agora um grande problema, quem vai cuidar deles? E a Europa vai para um caminho, a Inglaterra vai para outro caminho. Qual é o caminho da Europa Central? Os protestantes vão reclamar que o rei tem que cuidar disso, que ele não faz. Enquanto na Inglaterra se cria uma legislação que passa dinheiro do tesouro da coroa para as paróquias anglicanas para cuidar dos pobres. Funcionou assim. O sacerdote disse, olha, eu tenho 200 pobres na minha paróquia. Então você vai ter esse valor para cuidar deles. Isso é um sistema muito diferente do sistema protestante, luterano, reformado. Ok, isso eram as leis dos pobres. E o debate sobre a sua eficácia nunca se calou e foi intenso também no século XVIII, especialmente na segunda metade. Ou seja, isso é a época do ministério de João Wesley. Assim, são duas obras importantes. Primeiro, uma obra de Richard Byrd, de 1664, A História das Leis para os Pobres, com observações. Ele é um juiz de paz. E uma segunda obra, que foi escrita por Joseph Townsend, e esta obra se chama Uma Dissertação sobre as Leis para os Pobres por Alguém que Deseja o Melhor para a Humanidade. Para a história social, o livro de Townsend é de imanente importância por ter servido como inspiração para Malthus, Princípios da População. Este, por sua vez, reaparece em Darwin, A Origem das Espécies. Ou seja, Townsend nasce, com ele nasce um refortalecimento circular de uma teoria social. Ele tem uma visão biológica e vai passar ela para a convivência das pessoas. Darwin, Malthus, então, vão reafirmar esta leitura biologista dos sistemas socioeconômicos. Numa perspectiva sociológica, essas leituras biologistas de sistemas sociais têm a tendência de cimentar o que se encontra em vez de procurar alternativas. Ou seja, Townsend e seus seguidores argumentam cientificamente em favor do status quo da sociedade. Eles simplesmente estão dizendo, olha, é normal, tem pobre, tem rico, tem forte, tem fraco. Quem ganha é mais forte, os fracos não têm esse lugar. Investir nos fracos, nos pobres, dar o nosso bom dinheiro para eles, para cuidar deles, é totalmente contrário à lógica que nós deveríamos seguir. Aqui se estabelece uma lógica claramente de abandonar os pobres ao merecer de Deus e as suas pobres condições.
A citação inicial serve como pano de fundo das falas e propostas de John Wesley em relação ao ministério pastoral e aos pobres da Inglaterra. Aí agora uma citação do Wesley. Para um ser humano com sensibilidade comum, nada pode ser mais angustiante do que escutar um momento. Isso é Townsend. Desculpe, não é Wesley. Para um ser humano com sensibilidade comum, nada pode ser mais angustiante do que escutar as queixas de infelicidade sem o poder responder adequadamente e ser diariamente familiarizado com a miséria sem poder fugir dela e sem poder trazer o alívio. Esta é a situação atual do clero, que segundo a virtude do seu ofício é obrigado a visitar as habitações dos pobres. Aqui eles veem uma infância indefesa, idosos descrípitos, a viúva e o órfão, alguns necessitando de alimento, outros remédios, todos em tal número que nenhuma fortuna privada poderia fornecer o que eles precisam. Aí a gente se pergunta, tem que fazer o quê? Não investe nisso. E aí, temos na mesma época o Wesley. O argumento de Townsend é que o sistema legal inglês, com esse sistema de passar dinheiro para os próprios, vai provocar mais preguiça ainda. Ou seja, nós investimos, eles ficam mais com o braço pesado, vamos fazer menos, vamos ainda investir na pobreza em vez de ajudar eles a se levantar. Isso é o discurso aqui. E interessante, vou pular agora o Townsend, eu vou direto para Wesley, como ele então trabalha este assunto: os pobres são pobres porque eles são ambiciosos. Como ele argumenta? Como ele se posiciona? Parece que ele não tomou diretamente conhecimento do texto do Townsend, mas em relação ao Byrne nós temos dúvidas, provavelmente ele conhecia. Contudo, pode ser afirmado uma familiaridade dos irmãos Wesley com no mínimo três dos novos autores que Byrne cita, ou seja, eles conhecem o ambiente e a lógica. Os irmãos Wesley mantiveram-se informados em relação às pessoas envolvidas com propostas parlamentares na tentativa de garantir o alívio para os pobres, o alívio da sociedade dos pobres. Em relação à introdução do Townsend, é interessante comparar a avaliação de dever ministerial de visitar os pobres. Para Wesley, visitar os pobres é um meio de graça. Se você quer realmente crescer na santidade, visita os pobres para Deus passa a graça desta experiência para você poder ver quem Deus realmente é. Aí uma totalmente inversão da lógica do Townsend. Fica muito claro em Wesley que os metodistas são pessoas que não negam a existência dos pobres, mas é um fenômeno publicamente registrado que requer uma resposta. Estou circulando para as duas situações para trazer ainda essas situações para vocês. Aqui uma citação de 1740. A desconstrução do preconceito contra os pobres se mostra na insistência de Wesley que idleness, isso é preguiça, seria um problema sério encontrado entre os ricos e caminharia lado a lado com a luxúria. Citação de Wesley: todos que ocupam espaço neste mundo deveriam ter um emprego segundo a sua capacidade. Aqueles que não precisam trabalhar para ser pão deveriam se ocupar com alguma coisa para se manter longe da preguiça. Talvez está dizendo: pobres precisam ralar 24 horas para alguma coisa. Eles não são preguiçosos. Preguiçosos são os ricos que não precisam trabalhar para comer. E estas inversões, estas lógicas mostram como Wesley viu o mundo mal construído na sua época pelos seres humanos. E como ele entendeu que ele precisa ser reconstruído, reformar a nação. Significa, por exemplo, cuidar dos pobres de tal modo que nós superamos esta situação. Outro conceito, aí eu vou terminar, é a afirmação
esses argumentos bíblicos, por exemplo, que nós temos em Levíticos 15 e 11, que os pobres sempre estão conosco, que é uma citação no Novo Testamento. Wesley disse sempre, os pobres estão conosco para que nós podemos conviver com nossos e carregar junto o fato da vida. Eles não estão simplesmente predestinados e nós podemos nos ignorar. De onde vem essa mentalidade? Essa forma de ver o mundo construído pelos seres humanos. Eu entendo, aqui é o povo que julgue e disse, e outras coisas providenciais acrescidas, que é que a experiência da graça de Deus muda, de fato, trabalha a forma como nós experimentamos o mundo. A radicalidade de Wesley neste ponto e a perseverança de Wesley neste mundo é muito clara. Não por acaso, e aí vou terminar, São Lucas 4, 18, 19, o Espírito está sobre mim para servir. O texto que se usava em qualquer ordenação do pastor metodista no século 18 e 19, para dizer para que foram levantados por Deus os pregadores metodistas para formar a nação, particularmente a igreja, espalhar a sanidade sobre a terra. Muito obrigado.